nome é Daniele, tenho 26 anos, trabalho na ISA-CETEP há 8 anos. Nasci com malformação congênita, trabalho na unidade descentralizada de Assis. Nasci em Palmital e sou crossfitter há 5 meses. Eu sou casada, tenho um filho de 2 anos e quando eu engravidei, eu engordei 15 quilos. Daí eu precisava emagrecer e eu procurei algo desafiador, algo que eu pudesse levar a sério e falar, não, eu vou conseguir atingir o meu objetivo. Eu quis fazer crossfit e fui lá no box de Assis conversar com os coaches e ver se eu realmente poderia participar, né? Encarar essa modalidade numa boa. Fui super bem recebida, foi onde que eu me senti em casa, mas eu realmente tive um pouquinho de medo. Só que isso, com o tempo, eu fui me soltando, fui fazendo todos os exercícios e participei recentemente do Open CrossFit Games. Em paralelo, teve o ELWOD e é uma competição de 5 semanas que tem o juiz, né? Cada semana tem um treino, daí você faz, o juiz ele aprova e lança no site. No meu caso era um site canadense e eu tive a surpresa que eu fui a primeira brasileira a inscrever nessa competição e fiquei em 8º mundial. E imagina a minha alegria. Eu participei recentemente de um desfile de moda onde a moça veio contente, emocionada, falando para mim, Dani, você mudou a minha vida. E eu fiquei em êxtase e perguntei, como assim, né? E ela falou assim, você usa shorts? Faz 35 anos que eu nunca fui numa praia. Eu morro de vergonha das minhas pernas. E eu tenho as duas pernas. A maior superação minha foi eu ter me realizado a ser mãe. Eu tinha aquela dúvida, será que um dia eu serei mãe? Como eu serei mãe? Será que eu vou aguentar? E foi imenso o prazer, o presente divino que Deus me deu. Foi ter me tornado uma mega mãe, porque eu tenho muito orgulho de mim. Eu tenho orgulho de ser a mãe que eu sou, de ser a esposa que eu sou. E o essencial, aonde eu vou, eu ganho um carinho tão imenso das pessoas e em troca eu dou sorrisos. Meu propósito é ser embaixadora dessa causa maravilhosa, que é levar para as pessoas a minha história de superação, trocar ideias e ir em busca de novos talentos, de novas pessoas que vencem na vida também. Tem muitos que estão só precisando de um passo, uma inspiração. E eu quero ser essa inspiração. Porque eu tenho muito orgulho de mim e eu tenho certeza que muitas pessoas, elas olham para mim e têm vontade também de lutar, de querer ser, de dar o seu melhor e o principal é ser feliz do jeito que você é.